Beleza, nós está certo. Então, nós deixa para falar lá do outro lado ou fala aqui? Não, fala aqui de lá. Ô, o senhor conhece de falar que o senhor conhece os festeiros? O Zé Teodoro? O fecheiro? É, o Zé Eduardo. Você conhece? Já foi namorado dele? Não. Não, eu também não, sabe? Olha, E nem o eu. irmão foi, certo? E nem eu. Já foi, não, velho. Então o Zé Eduardo mandou. falando sério. Não, o Maior gosta de brincadeira. Então o Zé Teodoro, o Zé Eduardo, né? Mandou convidar o pessoal para nós passar e o José Olimpo também. E a tia Vânia também. E a folia, todo mundo, os palhaços também. Mandou convidar o pessoal para nós passar, para nós não passar, para assistir um festejo na casa dele amanhã. É lá no Crena. Nós vamos chegar lá no Crena. Meio-dia, nossa chegada. Depois que nós chegar, nós vamos rezar um terço. Depois nós vamos jantar. O senhor pode se preocupar, lá tem muitas e muitas alimentação. Lá no terreiro tem um montão de comida assim, ó. Isso. Está esperando todo mundo. Tá bom, amanhã, Então lá tem porco piau no chiqueiro fuçando, frango carijado ciscando, Ó. e tem batatinha e macarrão. Nada. Cadê meu irmão para ajudar eu? Porque quando eu falo, eu não chego. Aí, nós temos até doce. Você conhece o doce? Que doce? Doce tu tá livre. Sai fora. Quem sai fora é ele. É ele, nós tá dentro. Então tá certo, pai. É isso aí. Então, mas convidar vocês para atravessar o corpo com nós ali. Mas- Tá bonzinho. Vamos atravessar. Isso mesmo, pai. Mas, Você escutou, né? tanto desejo, vida, saúde para você, com toda a família. Mais cedo para lá, para almoçar lá com nós, assistir nossa chegada, e sentar com nós no inteiro lá. Ganha a noite inteira. Se quiser levar alguma coisa pro leilão, pode falar com o Zé Teodoro, com essa princesa nossa aqui, tá? E aí ela escreve assim, diz lá assim, dou-lhe uma luz, essa aqui é a bezerra lá não fazendo um irim. Quanto que é? 50 mil reais. Opa, essa é canchinha. Essa é boa. A gente só tem que agradecer. Ó, gente, vocês têm que atravessar todo mundo no corpo de botina. Tchau, tchau, tchau. Vixe, então nem vou quando tô de boa.
Depois você passa a filmagem pra mim, fazendo favor, viu, moço? Vai estar tudo no celular da